Liga nós. Liga-nos o futebol. Schmidt a picar e a fazer o golo da equipa do Benfica, minuto 19, em Famalicão, aí está o primeiro golo desta edição da Liga NOS, edição 2020-2021, é Val Schmidt em estreia no campeonato. Aí pode haver remate, o tiro e o 2-0, marca a equipa do Benfica, mais um ataque, mais um golo, agora para Everton, a aparecer à entrada da área e de forma milimétrica tira fora do alcance de Zlobin. 2-0 para a equipa. Grimaldo marca para a equipa do Benfica. Livre batido de forma irrepreensível pelo lateral esquerdo da equipa de Jorge Jesus. E está feito 3-0 em Famalicão. É um golaço. O remate escorregou Everton. Rafa, o disparo e marca. Marca a equipa do Benfica. Depois de um longo trabalho dentro da área do Famalicão, Rafa a definir para o 4-0. Sim, mais uma jogada em envolvimento. Está a fazer o jogo e o Benfica chega rapidamente à zona da finalização. Darwin, cruzamento de Darwin e Val Schmidt faz mais um golo neste encontro em Famalicão. A dupla de ataque do Benfica em sintonia, assistência de Darwin e disparo final de Val Schmidt, que visa na partida. Sim, é mais um grande momento. Tudo começa na tal recuperação de bola por parte de André Almeida, bola no Tarapti e depois... Novo Lameiras, vai num contra um com Grimaldo, já passou. Cruzamento a sair, desvio e marca. A equipa do Famalicão, incursão de Lameiras, a servir com o seu pior pé e no coração da área estava Guga para fazer o golo da equipa de João Pedro Sousa. É um grande trabalho por parte de Ruben Lameiras, lá direito do ataque do Famalicão, a fintar com grande categoria Grimaldo, picou para trás a defesa esquerda do Benfica e depois Ruben Lameiras com a calma necessária para cruzar atrasado para a finalização de Guga, fora do alcance de Vlaco Dimos. O Famalicão reduz a desvantagem no jogo para 5-1. Getting all around my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.